Não sei se a câmera está direita. Deixa eu ver. Rapidinho. Parece que está direita. Isto é só pelas risadas, pessoal. Só pelas risadas. A ver quanto tempo é que ela vai durar. Paguei 23,90€. Vamos lá ver quanto tempo vai durar. Pouco, se calhar. Vamos agora por onde? Por cima ou por baixo? Ali, se calhar. Talvez. Vamos por aqui. Vamos por aqui. Pedra calçada, se calhar, nem é muito adequado para isto. Tenho que ter cuidado. Pode partir facilmente. Ia por cima, talvez, não fosse muito má ideia. Tem mais alcatrão. Por aqui mais sacrificante para a mochila. Parte-se. Não quero estragar. Vamos por cima. Só pelas risadas. Vamos por aqui. Aqui é mais liso. Espero que esteja a gravar como deve ser.
está acordado. É uau uau é. É do tu uau uau. Xox. Coisa mais feia. Calce. Ah. Ah, crap. Tem que ir por ali. Como é difícil. Boa tarde. Boa tarde. Tem umas florzinhas e a maneira. Thank you.
Eu tenho a minha garrafa. Está a gravar. Já são quase 3. Minha mochila que eu comprei. Conseguem ver? Está cheia.